E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui, ó, Serra da Saudade, tá aqui a praça, tá os doguinhos sonolentos por aí. Cidadezinha bacana, é a menor do Brasil, né? Menor do Brasil. Mas já filmamos, já voamos, já tem um vídeo aí, porque agora nós vamos filmar o trajeto daqui a Estrela do Indaiá. Bora fazer esse percurso juntos aqui? Bora! É pertinho, 16 quilômetros, então num pulinho a gente está lá em Estrela do Indaiá. Atrás da gente, aqui no retrovisor, mais uma cidade que a gente conhece aqui. Serra da Saudade, né? Já vai deixando saudade da gente. Opa, desculpa, pelo espirro. Serra da Saudade, gostei do lugar, mas eu gostei, viu? Não sei se é. Fazia muito tempo que eu queria vir. Povo simpático, sabe? Mas muito simpático mesmo, sabe? Você vê ali saindo, rapaz. Só porque eu tava ali meio rodando ali assim, rapaz, ah, tá precisando de alguma coisa, tal. Né? Solícito, né? Isso aí é. Mesmo em cidades pequenas, né? não é assim tão tanto como aqui, né? Queria poder ter mais tempo, né, de ficar ali, conversar com o pessoal, bater papo. Né? Trazer pro canal nessas conversas, esses diálogos, né? Mas o tempo urge. Ou ruge, né? Tempo ruge feito um leão pra gente. Mas tá bom demais. Essa visitinha breve que nós fizemos aí já é um sonho realizado. Aí alguém poderia falar assim: nossa, mas seus sonhos tão pequenos, né? Porque, né? Só pegar a moto e ir. Eu concordo que é um sonho pequeno, né? Conhecer aqui, mas. Se a gente não realiza os pequenos, como é que a gente vai realizar os grandes? Se nem os pequenos a gente realizar, hein? Não é mesmo? Fica a reflexão pra gente aí. Então, temos os grandes sonhos, grandes viagens, grandes, né? Grandes passeios, sim, mas, né? Vamos cumprindo. Dos que estão mais ao alcance, daqueles que precisam, às vezes, de um planejamento melhor, precisam de suporte financeiro, precisam de tempo. Enquanto isso, a gente vai fazendo os menores, tipo esse, que era um sonho. Eu não tô gostando de chamar de sonho menor, não. Não é um sonho menor, não. Era um sonho meu conhecer aqui, ó. Era um sonho mais acessível e, graças a Deus, hoje viemos aqui. O dia fechou, né? Tá cinzento. Que é uma pena, assim, né? Mas porque as imagens ficam mais bonitas com o céu azul, né? Eu dormi essa noite em Dores do Indaiá. E cedo, 6:30 da manhã, que o sol tava nascendo, tava azul, azul o céu, mas muito azul mesmo. Coisa incrível. É. Assim mesmo, né? O tempo muda, né? As nuvens se formam. Tá tudo certinho.
hoje a gente tem expectativa de percorrer 500 quilômetros, pessoal. 500. Instantinho, né? Instantinho. Agora, essa primeira parte da viagem, que é agora de manhã, né? Já filmei Dores do Indaiá. Aqui, Serra da Saudade. Estamos indo agora aqui para a Estrela do Indaiá. Vamos filmar ali, sobrevoar a cidade. Depois para frente aqui tem Luz. Luz, cidade chamada Luz, né? Tem Moema, que eu acho que eu vou também. Tem Bom Despacho. Eu vou filmar essa. Isso aí vai me consumir aí, né? São 10 e pouco. Ela para uma hora, uma e meia, duas horas talvez, né? Da tarde, né? Aí depois lá de Bom Despacho, eu vou tocar direto para casa, né? Eu vou estar bem longe ainda de casa, que elas são todas nessa região aqui ainda, né? Isso aí também é, depende, né? Ontem mesmo na viagem de vida eu tive que alterar a programação, mudei bastante mesmo, mas tá bom, deu tudo certo, ficou bom também. Tem um trevo, né? A gente veio do lado esquerdo ali, né? Agora a gente vai pegar a direita pra ir lá pra Estrela do Indaiá. Indaiá, Indaiá é o rio, né? Rio Indaiá, né? Mas o que será que significa Indaiá? Deve ter um significado, né? Parece um nome indígena, né? Indaiá. Então, uma árvore, fruto. Porque, né, tem o rio Indaiá, tem a cidade de Dores do Indaiá, estamos indo para a Estrela do Indaiá e mais para baixo lá, que nós já filmamos uma vez, tem Pedra do Indaiá. Então, esse Indaiá dando nome aí a um monte de lugar, né? Tá logo na frente aqui. Aqui a gente tá na MG 235. Nós vamos entrar na MG. Deixa eu ver o número ali. 794. Ué, 176. Será que pra cá pegou outro número? Não sei. O GPS tá falando uma coisa diferente ali, mas não importa. Estrela do Indaiá, 3 km, pertinho, pertinho. graus, né? Tá. Frente fria chegou mesmo, né? Porque aqui já é mais ao norte, né? 23 graus lá pra nós lá é mais comum, né? Não aqui. Aqui é por causa da frente fria que entrou. Esse tempo tá assim também por causa da frente fria, né? Virou pra chuva.
cara, e tava bebendo água numa poça na estrada. Atrapalhei o esquema deles. E aqui a gente chegou. Estrela do Indaiá. Seja bem-vindo à Estrela do Indaiá. Logo aqui o Parque de Exposições, na entrada da cidade. Eu amo Estrela do Indaiá. Vou ensinar esse povo a fazer slogan criativo. Não precisa ficar copiando. Grande abraço, pessoal. O vídeo vai estar aqui, né? No canal de Estrela do Indaiá. Vamos voar aqui também, né? Vamos fazer um registro bacana. Obrigado pela companhia. Fiquem com Deus. Até mais.